pai? Põe de trás umas coisas aqui que eu te falo a verdade. Hein, Rafa? Traz umas coisas aqui que eu te falo a verdade. Eu venho. É pra fazer graça, né? É, mas a gente nem foi programado de vir assim. É verdade, puxa a cadeira, né? Puxa a cadeira, por favor. Senta. Vai, tu vê o cartilho. É, aconteceu um paciente Madalena para tratar de câncer lá no Hospital do Índio, no Rio de Janeiro. Ele era compadre do prefeito. Depois de 6 meses de tratamento no Rio de Janeiro, ele voltou para casa. Tão logo voltou para casa, a comadre mandou avisar o prefeito. Ó, avisa o prefeito de que o compadre voltou do tratamento dele lá do Rio de Janeiro. E o prefeito, assim que soube, partiu para lá. E o homem estava muito doentinho, desanimado. Aí, quando anunciou lá para o moço que voltou do Rio doente, que o prefeito, o compadre, estava chegando, ele logo se animou, né? Se animou, se levantou com a bengalinha, veio para o terreiro. E o prefeito chegando. Aí, quando o prefeito chegou, tal, ô, compadre, tudo bem com você? Eu disse, nada bem, nada bem comigo, compadre. O senhor não sabe da pior. O médico me deu 3 meses de vida ao prefeito. Fica triste não, 3 meses passa rapidinho. Esse não vai gostar, mano. Doido pra chegar logo, é pra comer, mano. 3 meses de vida, o garoto passa rápido. Isso é porque era compadre, hein? Isso é porque era compadre. Se eu fosse compadre. Mais um, hein? Cada um tem o contato. Ô, Dinho. Ô, Dinho. É foda, minha galinha. Ô, Dinho. É forte. É uma onda mesmo, né? Depois de uma dessa aí.